Nós temos um fator que, querendo ou não, influencia em tudo na nossa vida. Fator financeiro. Então, o que que adianta te dizer, olha, tu pode, olha, se tu quer aprender mesmo, pega um acordeon completo. Cara, acordeon completo é caro. Isso todo mundo sabe, até todo mundo, quem tem condições e o que não tem condições. É caro, não é barato. É um sonho para muitos, para outros é mais fácil. Então, assim, vamos partir pelo ponto financeiro. O ponto financeiro vai me dizer até quanto eu posso investir no meu sonho. É um commodity, né? Uma coisa que ele varia de acordo com o mercado, principalmente acordeões que são que vêm, né, de fora do Brasil, então ele varia. O que que acontece? Eu tenho dinheiro, tenho 3 mil reais, juntei uma grana pesada para mim, isso, ó, tenho 3 mil reais. Qual que eu começo? Se tu tem 3 mil reais, tu vai conseguir comprar uma oitentinha de qualidade. Com muita sorte, mas muita sorte mesmo, muita sorte. E tendo uma pessoa de confiança te vendendo, tu consegue uma 120. Mas é, olha, quase impossível. Com 3 mil assim, ó, quase impossível. Agora não, eu juntei uns troquinhos bons. Tenho 3.500. Com 3.500 tu já consegue pensar em pegar um acordeon de um pouquinho mais de recursos. Você começa a pensar nisso. Então o fator que vai influenciar em tudo isso é o fator financeiro. Não, mas ó, o financeiro não é um problema para mim. Qual que é o melhor para eu começar? Vamos supor assim, ó, eu tenho 10 mil na minha conta, mas eu não quero investir num negócio que eu não tenho certeza. Essa é a pergunta que muitas pessoas me fazem. E aí eu vou te dizer o seguinte, tudo bem, então tu não quer investir muito porque tu quer ver algum resultado para depois você querer subir, né? Melhorar de nível no sentido do acordeon. Que nem o um carro, eu aconselho a pessoa que, enfim, quem tem muito dinheiro já vai lá e compra um carrão, né? Mas a escadaria começa pelo degrauzinho lá de baixo, né? Então é capaz de não ser muito interessante para alguns. Mas enfim, eu indicaria que você começasse com um acordeon mais básico possível. Se você tem dinheiro, mas não quer gastar muito no início, ó, eu quero ter um acordeonzinho para eu conseguir aprender. Para eu conseguir aprender, qual que é o melhor? O melhor aí sim eu vou te indicar. Para aprender vai depender um pouco da tua estatura, né? Mas se você for muito grandão assim, por exemplo, o acordeon é 48 baixos, vai ser minúsculo perto de ti, vai ser até difícil para ti fazer o som. É, então eu aconselharia já um 80. Mas um acordeon de 48 baixos já tem os recursos suficientes para você aprender. Essa é uma das respostas mais genéricas que eu sempre falo. Mas existem variáveis, a gente sabe, você vai comprar é que nem comprar um carro. Não é, não, eu tenho 5 mil, vou comprar qualquer carro. Até mesmo você só tem 5 mil. Tudo bem, tu vai ter muito poucas variedades para te poder escolher. É muito pouco dinheiro para uma commodity que geralmente o preço é maior. Mas tu ainda vai escolher. Então, a gente vai ter que colocar variáveis para cada caso. Você é uma pessoa de estatura baixa. Não precisa de um acordeon maior do que 48 baixos. Mas se eu já tenho condições, por que não pegar um acordeon de 80? Por que não já pegar um acordeon de 120 baixo? Não pega o mais top do mais top, pega um mais intermediário se tu não quer gastar tanto. Ah, eu tenho dinheiro na conta lá, mas não quero gastar muito. Então faz isso. Ah, não, mas eu quero investir, eu quero pegar assim, ó, quero ter assim, ó, o prazer de tocar num instrumento bom, de qualidade. Aí você vai, claro, você vai entrar em contato com o Juliano Borges da JB Acordeões. Entra aí JB Acordeões no Facebook. E aí pesquisa, né? Fala com ele lá, ó. O César me disse que tu ajuda a fazer um diagnóstico de qual que é o melhor acordeon para mim. Mas tenha na cabeça uma coisa, menos que 3 mil reais tu não vai conseguir, tá? Pode tentar, pode achar fora. Tu pode até conseguir um acordeon fora, assim, aleatoriamente. Tu pode ter sorte, mas é uma loteria. Pode ter sorte. Eu, por exemplo, os acordeões que eu comprei abaixo de 3 mil reais, todos eu me ferrei. Olha que eu compro o acordeon, viu? Não só para mim, tá? A gente faz algumas programações aí. Para alunos, inclusive. Então, em breve, inclusive, a gente vai mandar um acordeon, né, com uma qualidade muito boa para um dos nossos alunos. Mas enfim, você deve pensar nas variáveis.
As variáveis para uma pessoa que quer escolher o acordeon vai partir da estética. Não adianta, estética é importante. Eu, por exemplo, prefiro um acordeon mais ou menos nesse estilo aqui, né? Quando eu trocar de acordeon, certamente eu vou procurar um que tenha mais ou menos um padrão parecido. Não vai ser igual, mas vai ter um padrão parecido. Tem pessoas que já têm um padrão de acordeon diferente, que o som que eles mais gostam é diferente. Desse aqui, o timbre que as pessoas gostam é mais diferente. Então, você vai ter várias opções para você escolher. Então, para escolher um acordeon de 80 baixo ou 120, eu não tenho como te dizer, escolhe um ou escolhe outro. Depende da tua situação financeira, depende dos teus gostos, né, pelo som, pela estética do instrumento. Começou pelo financeiro já, né? Depois vai pela estética e pelo gosto, pelo som. E aí, uma quarta variável, eu vou te dizer que aí sim é um negócio. Daqui a pouco tu tem um negócio muito bom, aí você vai pensar nessa estética lá pelo final. Vai deixar a estética às vezes de lado. Que às vezes tu conseguiu um negócio assim que o preço é mais em conta e às vezes, claro, a gente sempre quer economizar, né? E é isso aí que eu posso te dizer por hoje.